Então, nós iremos começar a nossa aula com a disciplina Natureza e Sociedade e o conteúdo Utensílios Domésticos. Tia Robeliana, o que é utensílios domésticos? São todos os objetos usados para auxiliar na nossa atividade doméstica. Vamos dar exemplo? Aqui, ó. A nossa mesa está recheada de utensílios domésticos. Temos a cafeteira, temos um copo, temos a chaleira, temos uma panela, xícara, uma pequena e uma grande, uma colher e uma lata. Vamos pela cafeteira. A cafeteira, ela é utilizada para ficar o nosso café, do qual a mamãe e o papai faz pela manhã. Cafeteira, como se chama? Cafeteira. Temos aqui um copo. O copo serve para medir a quantidade de leite, da água, do suco, do qual você quer tomar. A chaleira. A chaleira, ela vai para o fogo, para ferver a água e fazer ou o nosso leite ou o nosso café. Temos aqui nossa panela. A nossa panela, ela é utilizada para fazer nosso mingau, a nossa sopinha, o leite. Aqui nós temos dois tamanhos de xícara, uma maior e uma menor. A xícara serve para medirmos a quantidade de açúcar, quantidade de farinha de trigo, a quantidade de maizena. Aqui temos a nossa colher. Usamos no nosso dia a dia. Essa colher, mexemos ao colocar o açúcar no nosso suco, mexemos a nossa sopinha, né? Usamos também para se alimentar, tá, com a nossa colher. E ela é muito importante, pois nós o quê? Temos o quê? Usamos para a nossa coordenação motora. Aqui nós temos uma lata. Essa lata, ela é usada para a mamãe utilizar o que tem dentro para fazer um doce, um bolo, tá? O que tem aqui dentro é milho. Então, ao abrir, ela serve para o quê? Para uma receita. E agora, nosso copo, né? Tia falou que serve para o quê? Para medir a quantidade da água. Então, eu vou colocar a água dentro da nossa panela. Foi a quantidade usada para fazer o nosso leite, a nossa sopinha, tá? Agora, crianças, vamos cantar juntinho com a tia? Peguem agora duas colheres. Vão lá pegar as duas colheres e eu aguardo vocês. Vou passar a música para vocês. Depois nós iremos cantar com fundo musical, tá? Vou sentar um pouco. Duas colheres. Vamos cantar juntinho. Vou passar a letra. Ela começa assim. Observe que a tia tocou por três vezes. Vamos repetir.
a-han-san-san, tá certo? Vou colocar agora a nossa música. E aí, crianças, já pegaram as suas colheres? Vamos iniciar agora a nossa música, tá? Com os passos, como a Tia ensinou, com a música, tá? Vocês, tá? Tchau!